das colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Três. Quatro. Quatro. Teletubbies. Teletubbies. Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Po. Teletubbies, Teletubbies, dizem oi, oi. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po. Teletubbies, Teletubbies, Ufa. Aonde foram os Teletubbies? Tinky Winky, Dipsy, La La, Lala, Lala. Oi. A gente vai lá pra fazer o mamar do cabritinho. Vem? Quer dar mamar, Karine? E você, Lavínia? Quer também? Vamos dar mamar pros cabritinhos? A gente vai fazer o mamar e depois a gente vai lá no Catril dar um mamar. Vamos lá, senta aí, Lavínia. Senta. Tá aí, você senta lá. Tá? Você vai ajudar a tia pra fazer o mamar. Vem. Pra fazer o mamar do cabritinho.
Vem? Quer dar mamar, Karine? Quer. E você, Lavínia? Tá aí? Ih, papai. É suja. Quer mais? Ô, papá. Não. Ai, não. Tá fazendo aqui. O que você tá fazendo? Leite. Fazendo. Solta, neném. Ai. Daí? A pazinha. O papá tá sujo, ó. Tá sujo. A mamadeira? É. Vamos encher aqui. Cada uma com uma, ó. Pera aí, Lavínia, olha só. Olha aqui, ó. Eu falei. Não, não, não. Não, não. Não, não, não. Pera aí. Pera aí, olha aqui, olha a sua, ó. Vamos fechar a sua agora, vamos. Vamos? Vamos lá dar uma mamar pro cabritinho? Cabritinho. Dá mamar. Cabritinho. Vem? Quer dar mamar, Karine? Quer. E você, Lavínia? Quer também? Sim. Vamos dar mamar pros cabritinhos? A gente vai fazer o mamar e depois a gente vai lá no catril dar um mamar. Vamos lá. Senta aí, Lavínia. Senta. Tá aí, você senta lá. Tá? Você vai ajudar a tia pra fazer o mamar. Vem. Pra fazer o mamar do cabritinho. Vem? Quer dar mamar, Karine? Quer. E você, Lavínia? Tá aí? Ih, papai. Tá suja. Olha. Quer mais? Ô, papá. Não. Ai, não. Tá fazendo aqui. O que você tá fazendo? Leite. Fazendo. Solta, neném. Ai. Daí? A pazinha. O papá tá sujo, ó. Tá sujo. A mamadeira? É. Vamos encher aqui. Cada uma com uma, ó. Pera aí, Lavínia, olha só. Olha aqui, ó. Ai, canga.
aqui, olha a sua, ó. Vamos fechar a sua agora, vamos. Vamos? Vamos lá dar uma mamar pro cabritinho? Cabritinho. Quer mamar? Deixa ele mamar. Um dia, na terra dos Teletubbies, Dipsy foi caminhar. Esses pequeninos ficaram em casa. E esses pequeninos ficaram em casa. Esse pequenino tomou creme. Creme gostoso. E as pequeninas não tomaram nada. Creme gostoso. Creme gostoso. E esse pequenino foi correndo...
Ui! Para a casa dele. De novo. Oi! Esse pequenino foi caminhar. E esses pequeninos ficaram em casa. Esse pequenino tomou creme. Creme gostoso. E as duas pequeninas? As duas pequeninas não tomaram nada. Puxa vida! As duas pequeninas não tomaram nada. Nada. E esse pequenino foi correndo. Ui! Para a casa dele. Gipsy! Opa! Opa! Creme! Creme! De novo! Oi! Esse pequenino foi caminhar. E esses pequeninos ficaram em casa. Esse pequenino tomou creme. Creme gostoso. E as duas pequeninas? E as duas pequeninas? Não tomaram nada. Lala e Pô, o que vocês têm embaixo da mesa? Nada. E esse pequenino foi correndo. Ui! Para a casa dele. Gipsy! Opa! De novo! Oi! Esse pequenino foi caminhar. E esses pequeninos ficaram em casa. Esse pequenino tomou creme. Creme gostoso. E as pequeninas não tomaram nada. Nada. As pequeninas não tomaram nada. Esse pequenino foi correndo. Whee!
levar à casa dele. Os quatro Teletubbies se amam muito. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. De novo. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo.